SD de Santo António, aproveitando o facto de ter celebrado recentemente o Dia Internacional da Mulher, quis organizar uma reflexão acerca do papel da mulher na sociedade, na família e na política. De que forma as percepções, as oportunidades e o acesso está a ser feito em termos de igualdade de género, igualdade de direitos e igualdade de oportunidades? E de que forma a Madeira tem reagido a estes novos tempos e a estas novas mudanças? A tertúlia vai incidir sobre vários aspectos, nomeadamente o percurso da mulher portuguesa na vida social, na lei da paridade e no acesso das mulheres a lugares de decisão, quer na sociedade, quer na política. As nossas convidadas trarão certamente a esta tertúlia os seus pontos de vista e a sua visão, tornando-a numa conversa aberta, sem preconceitos, de forma a que possamos sair daqui todos mais esclarecidos.